Salve galera, salve criaturas, beleza? Lord Brian de volta aqui com Path of Titan, jogando aqui no servidor de realismo Obsidian Jungle 2. O 2 é diferente do 1, porque o 2 permite mods, galera, e o crescimento aqui é acelerado. Então já tenho essas criaturas todas aqui, vou listar pra vocês. O Talassodromeu, já adulto. O Picnonemossauro já tá adulto. O Tiranossauro Rex, galera, tá adolescente. O Giganotossauro tá subadulto. O nosso Kawakea tá adulto. O Dilophosaurus Dionysius tá adulto. O Wolverine, que é o Teresinossauro, eu fiz há pouco tempo, tá juvenil. O nosso Deinosuco tá juvenil. O Pleiad, o Parasaurolophus, galera, que eu descobri há pouco tempo que tinha ele aí. Eu não sabia desse mod ainda. Até fiz uns vídeos achando, falando que eu tava caçando Lambeossauro, porque eu não sabia do Parasauro. Então, falei, pô, não é Parasauro, não tem Parasauro aqui ainda. Então deve ser Lambeossauro. Aí eu errei, mas eram Parasauros. Inclusive tem bastante. E um das Pletossauros chamado Demetrius. Vamos então, galera, brincar aí um pouquinho. Vamos começar aqui com quem? Deixa eu ver. Bem, já que eu falei do Parasauro, vamos começar com um parazinho aqui. Vamos de parinha. Gameplay aí de herbívoro, galera, é sempre perigosa, né? Precisamos coletar flores e champignon. Vamos dar uma olhadinha nele, galera. Olha, a crista dele é bem pequena no filhote. Ela ainda vai crescer bastante. Quando ele ficar adulto, vai ficar aquela crista ali. Opa! Isso aqui é carnívoro, hein, galera. Esse lugar aqui tá muito cheio sempre, tá? Opa, olha o champignon aqui. Vocês podem ver que eu já tenho até crescimento em andamento, ó. Tô vendo muitos passos, hein. Preocupante. Flores. Ó, nozes aqui. Opa. Gente, muito perto. Agora o cogumelo lactarius. Opa. Opa. Vamos ver se eu acho lactários, galera. Visibilidade não tá boa. Tem essa... Ai, cacete, que é isso? Vou fugir, galera. É um giga ridículo de pequeno. Mas eu acho que ele me mata, galera. Olha aí. Vou me afastar. Só não posso trombar nas coisas. Fazer ele se perder de mim. Pronto, acho que ele já se perdeu. Ainda bem que era só um giga... Pô, muito pequeno. Eu devo correr mais e ter mais estamina que ele. Pelo menos eu acho, né? Pelo menos eu espero. Vamos ver se a gente acha o cogumelo lactarius. Eita. De novo? Ih, galera, esses são dois, hein? Vou descer. Ah, que saco. Eu não tenho rabada, né? Eita, que ele veio com tudo. Ele corre mais do que eu, é isso mesmo? Tentei dar ele uma cabeçada, galera. Ele corre mais do que eu, hein? Capaz de eu morrer pra essa coisa.
insignificante aí. Espero que eu não tenha estamina suficiente. Morreu! Ele morreu? Morreu de queda! Ele morreu de queda, galera! Olha que lindo! Olha isso, galera! Nossa, que ridículo! Ele vem na empolgação, deu um... Que maravilha, galera! Nossa! Foi incrível! E achei o Lactarius, vambora! Pronto. Completamos o lugar, galera. Já foi o suficiente aí pra eu dar uma crescida bem, bem boa. Fomos perseguidos. O perseguidor morreu. E foi engraçado demais, galera. Eu vi só o barulho dele. Morreu? Ele morreu? É isso mesmo? Ele morreu? Vamos esconder aqui, galera. E vamos deslogar e pegar outro animal já pra gente brincar nesse servidor. Tá gostoso, galera. Tô gostando muito dele, Obsidian Jungle 2. Tá bom. Eu tenho, galera, um Pycnonemossauro adulto. Vamos dar uma olhada nele aí, ó. Ele tá bem da hora. A aparência dele, galera. Tá aí, ó, ele tem essa máscara preta, essa tonalidade avermelhada, ele lembra um índio sul-americano, assim, com aquela pintura que eles fazem, bem bonito. Ele tem a mordida, a rabada, a investida, que dá dano em quem estiver na frente, e ele tem a chifrada. Ó, e tem gente. Só não vi o que que é, porque tá a visibilidade muito lixo. Mas são passos fortes, galera. Então deve ser animal grande. Beber água aqui, máximo que der. Pronto. Vamos seguir em frente aqui. Opa, olha ali um sarcossu bem grande, hein? Esse aí não é sarcossu não, esse aqui é dinossuco, galera. Levou dano aí da minha investida e eu não levei dano nenhum. Eita, que essa é daquela. Ela ferrou. Errei. Ele leva uma chifrada e joga pra longe, mano. Olha ele abrindo a boca ali, ó. Vai sonhando que você não me pega nunca. Empurrei ele pra longe na trombada que eu dei. Thank you.
Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui. Pegou a rabada. Pegou mais uma investida aqui, galera. Ele pegou. Galera, minha vida tá inteiraça. Acho que ele vai ter que pedir perigo se continuar assim. Ele já tá feridão aqui. Vamos pra trocação. Se ele volta pra água, galera, ele não tá nada forte esse bicho. Botei pra correr. Vem, vem atrás de mim, vem. Agora ficou perigoso, sai da água. Errado ele. Olha aí. Quase matei ele, galera. Olha aí a cara, a cabeça dele. Quebrou, me quebrou, me quebrou. Deu bem nessa, hein? Mandou bem, esqueci desse golpe dele. Mais 9 segundos. Opa. Vou ficar bem, vou ficar bem. Morreu! Morreu na investida, galera! Que linda essa luta! Da hora, o pico no Nemossauro, hein, galera? Pô, foi demais essa luta, hein? Você tá louco, hein? O que vocês acham disso aqui, ó? Tá aí, galera. Olha isso. A Thumb ficou digna do que foi essa luta, galera. Que luta é essa? E também quero dar parabéns aí pro Deinosuco, que o cara não arregou, não desistiu, mesmo estando bem ferido. Agora, eu achei o dano dele mínimo, galera. Assim, não sei o que aconteceu. Não sei se o mod tá meio bugado, ou se os golpes dele realmente não pegaram em mim. Eu não sei o que, que houve, galera, mas ele deu muito pouco dano. E eu consegui aqui a minha comida, galera. É, Carnotauro, quer dizer, Picnonemossauro da hora. Gostei muito desse bicho. Esse Deinosuco aí não era adulto, com certeza. Ele fica maior do que isso. Bem maior. Tem mais alguém aí na área. Essa investida final, galera, foi linda. Opa, um espino querendo a carne. Só o barulho que eu não gostei, galera. O barulho aqui do Picnonemossauro eu não curti muito, não.
Pronto, enchi o estômago. Foi. E tá aí, galera. É bom respeitar o Pycnonemossauro, hein? Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aquele like gostoso que apoia o canal, que apoia a série, ok, galera? Preciso dele. Seja meu companheiro, seja parceiro. Deixa o like que é de graça. Muito obrigado. Um grande abraço. Até a próxima. E valeu!